Fala, galerinha. E lá vem Kennedy com a moto empurrando. Achamos uma sombra aqui que não tá entendendo nada, galerinha. A moto de Kennedy quebrou no meio da trilha. Kennedy tá aqui com sede. Eu também já tô com sede já, que eu fiquei batendo nessa moto aqui pra ver se ela ligava. E nada de ligar. E agora a gente achou uma sombra aqui, a gente tá aqui na sombra. E eu já consegui ligar pra Cris, pra mãe dele. E ela tá vindo buscar a gente de carro. A gente joga a sua moto em cima do carro e eu vou com a minha. Deu ruim, viu, galerinha, hoje, viu? A minha moto de Kennedy eu acho que não vai ter jeito não, vai ter que ir pra oficina, viu? Que eu acho que o motor, ó... E depois eu vou mostrar uma coisa que tá acontecendo com ela, viu? Deixa eu chegar em casa que eu vou mostrar. Fica ligadinho no canal aí, galerinha, que eu vou mostrar o que tá acontecendo com essa mini moto. Valeu, deixa o like.